Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal Fatos Desconhecidos. Eu sou o Ivan Lima e hoje contarei a história de uma mulher cuja vida se sabe muito pouco. Ela é referida tanto na Bíblia como no Torá e no Alcorão, como a mulher que seduziu e desafiou o grande rei Salomão, a rainha de Sabá. A rainha Maqueda, como é conhecida na crença etíope, veio de um reino chamado Sabá, onde era soberana. Sabá ficava localizado no sudoeste da Arábia pré-islâmica. Alguns antropólogos acreditam que a civilização de Sabá tenha existido entre os séculos 10 e 12 a.C. O reino foi fundado pelos Sabeus, um povo semita procedente do norte, que invadiu a região e impôs sua cultura à população aborígene. Sabá foi um reino rico em ouro e pedras preciosas, bem como incenso e especiarias. Como estava na rota entre a Índia e o Ocidente, tornou-se um importante centro comercial. Era um povo politeísta, que tinha o sol como seu principal deus. O declínio de Sabá teria iniciado após a abertura de novas rotas pelo Império Romano. A rainha de Sabá é reverenciada no Antigo Testamento da Bíblia cristã e também na Torá dos judeus, mas não é identificada por nenhum nome. Ambos relatam que a rainha de Sabá ouvira falar muito bem do rei Salomão, de Israel, e teria viajado até seu reino para conhecê-lo e também testar sua sabedoria. Já no Novo Testamento, ela é reverenciada com a Rainha do Sul, quando Jesus Cristo diz, em Mateus 12:42, no dia do julgamento, a Rainha do Sul se levantará contra essa geração e a condenará, porque ela veio de uma terra distante para ouvir a sabedoria de Salomão. E aqui está quem é maior do que Salomão. No capítulo 10, versículos 1 ao 13 de 1 Reis, e no capítulo 9, versículos 1 ao 12 de Crônicas 2, na Bíblia cristã, relata-se que a rainha de Sabá chegou a Jerusalém com uma grande comitiva e muitos camelos carregados de especiarias, além de uma grande quantidade de ouro e joias. Quando se encontrou com Salomão, ela fez todas as perguntas que conseguiu imaginar. Ele respondeu a todas sem dificuldade alguma. Imediatamente, ela percebeu que tudo o que lhe tinham dito quanto à grande sabedoria do rei era verdadeiro. Ao dar atenção ao palácio, contemplou a beleza e o luxo do seu interior. Ficou surpresa e fora de si quando chegaram à mesa ricos pratos e viu o grande número de criados e copeiros servindo em belos uniformes. De fato, Salomão era um homem muito, muito poderoso. Deus havia lhe dado sabedoria e inteligência extraordinárias e ele soube como usá-las. Em Reis, capítulo 10, versículos 14 e 15, vimos que, todos os anos, o rei Salomão recebia mais ou menos 23 mil quilos de ouro, além dos impostos pagos pelos comerciantes, dos lucros do comércio e dos impostos pagos pelos reis árabes e pelos administradores dos vários distritos do país. Seu enorme trono era feito de ouro e revestido de marfim. O trono tinha 6 degraus, com a figura de um leão nas pontas de cada um, totalizando 12 leões. Atrás do trono havia uma figura de cabeça de touro e no lado de cada um dos 2 braços do trono havia a figura de um leão. Nenhum dos reinos jamais tinham visto um trono como aquele. Além de rico, Salomão também era muito sábio, mais do que qualquer outro rei de sua época. Em As Riquezas de Salomão, citadas no capítulo 10 de 1 Reis, é dito que pessoas do mundo inteiro queriam ouvir a sabedoria que Deus lhe tinha dado.
todos aqueles que chegavam traziam um presente para ele. Objetos de prata e de ouro, roupas, armas, especiarias, cavalos e mulas. E foi assim, ano após ano. Após as apresentações pessoais do farto banquete e de ter conhecido o reino de Salomão, a rainha de Sabá disse a ele que tudo o que ela tinha ouvido falar sobre o reino e sobre o próprio rei, sobre sua sabedoria e tudo o que havia naquele lugar, era verdade. Ela disse ter visto um povo feliz e satisfeito e ainda acrescentou ao rei: Bendito seja o Senhor, o teu Deus, que te escolheu e te colocou sobre o trono de Israel. Como o Senhor, o teu Deus, deve amar Israel para o estabelecer para sempre, porque lhe deu um rei como tu. E tu ofereces ao teu povo uma governação justa e boa. Para os cristãos, essas palavras tornam claro que Salomão, em toda a sua sapiência, conseguiu converter a rainha de Sabá, que até chegar em seu reino adorava vários deuses. A ela foi apresentado Deus único e salvador. Muitos artistas renascentistas procuraram retratar a rainha de Sabá e o rei Salomão como se tivessem um relacionamento mais íntimo, o que nunca foi comprovado. Há quem diga que Salomão, ao conhecê-la e ver nela uma mulher inteligente e independente, teria se apaixonado verdadeiramente, tanto que escreveu o Cântico dos Cânticos para ela. Essa versão, no entanto, não é compartilhada pelos católicos nem pelos judeus. Já a tradição etíope, em que a rainha de Sabá é conhecida por Maqueda, afirma seguramente que o rei Salomão realmente seduziu e engravidou a sua convidada, dando inclusive detalhes de como ele o fez, um assunto de importância considerável para o povo etíope, já que a linhagem dos seus imperadores viria daquela união. Uma antiga compilação de lendas etíopes, conhecida por Quebra Negaste, ou Glória dos Reis, datada como tendo sido escrita há 700 anos, relata a história de Maqueda e seus descendentes. Neste relato, o rei Salomão teria seduzido a rainha de Sabá e tido com ela um filho, Menelik I, que se tornaria o primeiro imperador da Etiópia. A narrativa contida em Quebra Negaste não tem paralelos nas escrituras sagradas. É também direta e bem interessante. Ela diz que o rei Salomão teria convidado a rainha de Sabá para um banquete, servindo comida condimentada para induzi-la a ter sede e convidando-a a passar a noite no seu palácio. A rainha pediu, então, que ele jurasse não tomá-la à força. Ele aceitou com a condição de que ela, por sua vez, não levasse nada do seu palácio à força. A rainha deu sua palavra que não faria, mas sentiu-se ofendida pela insinuação de que ela, uma monarca rica e poderosa, precisaria roubar qualquer coisa. No entanto, quando ela acordou no meio da noite, sedenta, pegou uma jarra de água que havia sido colocada ao lado de sua cama. O rei Salomão então apareceu, avisando-a de que estava a quebrar a sua promessa, ainda mais pelo fato de que a água, segundo ele, seria a mais valiosa de todas as suas posses materiais. Assim, enquanto ela saciava a sua sede, libertou o rei de sua promessa e passaram a noite juntos. A tradição de que a rainha de Sabá bíblica teria sido uma soberana da Etiópia, que visitou o rei Salomão em Jerusalém, no antigo Reino de Israel, foi assinada pelo historiador romano de origem judaica Flávio Josefo, que identificou a visitante de Salomão como sendo rainha do Egito e da Etiópia. No islamismo, o Alcorão não menciona nenhum nome, a não ser Rainha de Sabá. Contudo,
Entre os árabes, ela é conhecida como Balqis ou Bilqis. O relato é semelhante ao da Bíblia Católica, que diz basicamente que Salomão recebeu relatos de um reino governado por uma rainha, cujo povo venerava o sol. Ele enviou uma carta convidando-o a visitá-lo e discutir sobre a sua divindade, relatada como sendo Alá, o Senhor dos Mundos, no texto islâmico. Ela aceitou o convite e preparou alguns enigmas para testar a sabedoria e o conhecimento do rei. Após conhecer o trono e adentrar no palácio de cristal, ela começou a fazer as perguntas, todas consideradas por ela de difícil acerto. Mas ela teria ficado impressionada com a sabedoria de Salomão, louvando a sua divindade e, posteriormente, aceitando o monoteísmo abraâmico. Outras diferentes histórias foram contadas a respeito da rainha de Sabá, mas todas elas incluem o rei Salomão e o fato dele tê-la convertido para o Deus único. Por isso, há controvérsias sobre sua real existência, além de afirmações de que ela tenha sido apenas uma personagem dessas histórias, com algum fundo moral ou outro significado. Você já conhecia as histórias acerca da rainha de Sabá? Se sim, e se souber de algo mais que não falei aqui, deixe aí nos comentários, ok? Se gostou, deixe seu like. E se ainda não é inscrito, toque aí em inscrever-se. Grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima.